Um acidente com um caminhão, um táxi e um carro de passeio complicou o trânsito na reta do aeroporto. Foi logo no início da manhã. O táxi ficou completamente destruído. O impacto foi tão forte que o veículo atravessou o canteiro, derrubou o semáforo e bateu num outro carro. O motorista do caminhão fugiu. O acidente deixou o táxi completamente destruído. A pancada foi extremamente forte. O taxista atravessava a pista da reta do antigo aeroporto em direção ao ponto de parada do outro lado da avenida. Era por volta de 5h20 da manhã, quando uma carreta que teria atravessado o sinal vermelho acertou o carro em cheio. Viu uma carreta em alta velocidade, foi, avançou o sinal, aí meu colega veio atravessando, né? Pegou ele em cheio, o carro chegou subindo para cima. O impacto foi tão intenso que o táxi atravessou o canteiro central, derrubou o poste do semáforo e se chocou contra outro veículo preto que estava parado no sinal vermelho no sentido contrário. Leonardo, que é motorista de aplicativo, estava junto com o irmão. O carro dele também ficou bastante danificado. Ele afirma categoricamente que só não morreu porque o poste do semáforo acabou amortecendo um pouco o impacto. Não fosse essa proteção, ele ia cair por cima de mim e ia vir a óbito. Todo mundo ficou bastante preocupado com o taxista, que chegou a ficar desacordado dentro do veículo. E como o carro é a gás, houve ainda o risco de explosão. Os amigos dele, que viram o acidente, foram correndo para prestar socorro. Vi que era meu colega, que mora aqui no bairro também, fui resgatar ele. Aí eu e um colega de trabalho tiramos ele do carro, porque ele estava latejando, virando quase o olho. Aí a gente ficou desesperado, né? Aí pegamos ele, botamos aqui na grama aqui, aí ele ficou latejando aí, depois ele ficou meio consciente, né? Ficou certinho. Por causa de que o gás começou a vazar forte, aí tava com medo de explodir o carro, né? Porque gás explode, né? O profissional estava encerrando o período de trabalho. Uma ambulância do SAMU foi acionada e o motorista foi socorrido para o Hospital São Lucas. Quanto ao condutor da carreta, quem presenciou a cena do acidente afirma que ele estava em alta velocidade. O motorista da carreta seguia para o bairro Civite, na Serra. Ele iria fazer a entrega de uma carga de fertilizantes. Segundo testemunhas, após o acidente, ele teria ficado desesperado e fugiu do local. A questão é que ele não teria sido o único a passar pelo cruzamento de forma imprudente. Foram duas carretas que passaram em alta velocidade. E essa veio logo atrás e acabou colidindo com o taxista. O susto foi enorme. Por pouco, uma tragédia não aconteceu. Eu vi o acidente em praticamente tipo em câmera lenta. Eu tentei arrancar com o carro, não consegui. Aí nisso ele bateu, minha reação foi só tentar abrir a porta e sair de perto do carro, porque os dois veículos são a gás, então corri o risco dos dois explodir. Olha, o trânsito já foi liberado.